Vamos agora à Operação Aprendiz. Você vai acompanhar as declarações do vereador João Emanuel, tão logo deixou a prisão. Vamos à matéria. Logo após ganhar liberdade, o vereador João Emanuel declarou ser vítima de perseguição política por parte do Ministério Público. Nós vemos que isso aí não pode ser como não uma perseguição política, como eu acredito que o Ministério Público vá agora, doutor Eduardo, com certeza apresentar homeopaticamente novas versões, novas gravações, novos fatos. O vereador foi preso durante a Operação Aprendiz 2 por supostamente liderar uma organização criminosa que desviou dinheiro da Câmara de Cuiabá. Interceptações telefônicas que a reportagem teve acesso apontam que o grupo cometeu diversos crimes, entre eles o chamado golpe do Finan. Eu arrumei um caboclo aí que só para fazer uma operaçãozinha pra gente. 150, assim, um pouquinho. Ele tem só o recibo de um carro. Aí eu tô organizando alguns aqui. Você não tem algum? Tem na nave, tem. Ele disse conhecer as pessoas que estão na gravação. No entanto, não falou sobre o assunto. O advogado nega qualquer envolvimento na fraude apontada pelas investigações do Grupo de Atuação Especial de Combate ao Crime Organizado, o GAECO. Sobre os fatos do processo, gravações, áudios, etc. e tal, para que você tenha uma ideia, o áudio foi feito à certidão hoje, dizendo que o áudio sempre esteve lá. Ocorre que nós somos quatro advogados, cada qual para um cliente, e o áudio não estava pensado no processo principal. O escrivão, inclusive, hoje teve um atrito em função disso. Então ele não vai falar sobre nenhum fato do processo. João Emanuel ficou 2 dias preso preventivamente no Centro de Custódia de Cuiabá, por decisão da juíza Selma Rosane. A prisão, porém, foi revogada na última sexta-feira pelo desembargador do Tribunal de Justiça, Gilberto Giraldelli. Neste trecho da decisão, o desembargador diz que a prisão foi baseada em generalidades e não em fatos. Na coletiva, o vereador considerou que foi preso ilegalmente e reclamou da falta de estrutura no centro de custódia. Eu fiquei lá no cubículo 6, e dentro do cubículo nós não temos acesso à leitura diária de livros, não temos acesso à internet, celular de forma nenhuma. Nós não tivemos contato com o mundo aqui fora, a não ser por informações que o próprio doutor Eduardo me levava, o próprio doutor Lázaro, como advogado, me levava até lá, e até agora nós não temos ciência de todo esse turbilhão. O vereador João Emanuel promete voltar a trabalhar na Câmara na sessão ordinária de terça-feira. Ele disse, porém, que a prisão pode influenciar os outros vereadores na hora da votação do parecer que está sendo elaborado pela Comissão de Ética, que apura suposta quebra de decoro parlamentar. A decretação da prisão, ela fará parte do relatório final. É um objeto importante que constará no relatório final da comissão. Isso eu posso garantir a vocês. Então dará subsídio também à conclusão do nosso relatório. Agora, se isso apressa o trabalho, se isso é fundamental ou não, isso nós não podemos adiantar. Olha, essa do vereador João Emanuel se declarar preso político é risível. Só pode ser homenagem ao golpe militar. Preso político era naquela época. Ali sim, preso político. Agora não, agora é a democracia punindo atos de políticos. Ou seja, ele é um político preso, não um preso político. Esclarecida essa diferença, interessante ele precisar de que homeopaticamente o Ministério Público vai divulgar novas gravações. Como ele sabe que conversou no telefone, talvez ele saiba ainda o que possa vir por aí.